terra sunny glow. Não está a chegar agora ali na instalação onde é que nós também ficar, ali nesse hotel. E depois há você saber que nós também sair para as ruas, para as montanhas, para tudo onde é que é lado, à descoberta. Agora é o momento de instalar. Vem. A Boia nota na Ilha de San Nicolau. Ilha de San Nicolau tem duas cidades, tem a cidade de Tarrafal e tem a cidade de Ribeira Brava, ali onde é que não está a grinha assim. Esse largo ali sim, ele é especial porque ali tem uns dois edifícios assim, que é o antigo. E uma coisa que chamamos sempre a atenção é esse edifício ali sim, para ser arquitetura, não bem. Por acaso não tem ali esse senhor que é investigador, que é José Cabral, que não está ali, ele maçou cristão. Essa igreja, quando é que ele foi construído? Igreja não. Antiga Sé Catedral de Cabo Verde. Sé Catedral. Sé Catedral de Cabo Verde, uma das duas únicas catedrais que teve na Cabo Verde. Sim. Catedral de, portanto, era o Bispado de Cabo Verde e Costas da Guiné. Aquela cidade velha foi instituída pirata, eles voltam para São Nicolau e há um bula papal. Uhum. Não podia entrar, bate entrar. Perfeitamente, perfeitamente. Há um bula papal que atribui esse monumento, esse edifício, sim, o estatuto da Sé Catedral de Cabo Verde. Uhum. E agora, dentro dessa igreja, ali tem uma ornamentação, uma pintura, é de antiguidade ou é de feita agora? Essas igrejas têm uma história longa. A primeira tentativa de edificação das igrejas aconteceu na Chanzinha, que não funcionou. Há uma gravura de antiga, 1700 e tal. Depois ele teve ali na lado onde é que é a Escola Central, onde é que tem a exposição Miguel Cabral, sim, que ele teve lá até 1804, em derrocada. Foi quando São Cristóvão propôs a transferência dele para esse espaço ali. São algumas peças, não são as mais valiosas. Há peças de valores, noutra concha que era chamada o tal cálice, de que se supõe haver mais, mas ninguém onde é que está. Nossa, é conhecido, um cálice de Manuelino, mas há outras peças de valor incomensurável. Essa peça ali, sim, o que é que era? Esse é matraca, a famosa matraca. Tipo na procissão, é matraca. Não, se tu utilizava ele na Semana Santa, a gente devia fazer barulho que Jesus fazia o sofrimento. Então, em vez de cada toca sino, este usava matraca para te mais gente para missa. Tanto que era um matraco original que não localiza. Notando onde que seria o altar-mor da igreja antes da ampliação. Está no altar-mor. Silvestre Maria Santíssima, que foi bispo, está enterrado ali. E supostamente, lhe há certeza, sim, os restos de São Cristóvão, que estaria enterrado na igreja antiga, ali onde é que é a Escola Central, quando na 43
as bafas das escolas centrais, o que é a ossada de São Cristóvão. Uhum. Supostamente a ossada de São Cristóvão terá vindo para ali também. Portanto, mas aquele espaço lá que devia também estar de reservado devia, e escrito o nome de quem está não, o que a gente devia, portanto esse é trabalho depois na fase de musealização. Não está ali, né? Exato, ele devia ter, certo. Já era um vidro duro, uhum. que permitia mandar de cima dele, uhum. e esse é trabalho para depois, para depois. Quando for musealizada a Sé Catedral. Uhum. É outro edifício que nunca podia deixar de caber, ali é seminário de Ribeira Brava, de Saninglau, mas também foi o primeiro liceu de Cabo Verde e, na 1931, regime fascista português também tinha instalado de campo de concentração de presos políticos de Saninglau. Portanto, o seminário de sim é super importante para história de Cabo Verde. Não vai lá dentro. Bem. Era um daqueles partes também do liceu, uh-huh. e também está a servir como, anteriormente, servia também como lugar de presos. Preso político. Sim, preso político, sim, uh-huh. sim, sim. Ainda tem mesmo alguns ferros aí, consoante estava... Não pode ver aqueles ferros? Ah, sim, sim, sim. Consoante está a segurar aqueles presos ali. Aham, que ali está a tortura, acho que sim, é? Sim, sim, na tortura. E durante quanto tempo ali foi liceu? Durante quanto tempo? Olha que secretária, que é? Nunca tenho uma noção ainda certa. Secretária, quanto já tempo. É bem sim, antigo, sim, sim. né? Já é bem antigo, ah. sim, mas ainda já é, vamos dizer, recuperado, Exato. Já feito manutenção. Onde é que é ferro, que ferro ali, onde é que está a torturar, que é preço político, sim, né? Sim, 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 sim. É que é lá? Sim, sim, sim. Esse ali, sim? Sim, sim. Tem ideia da maneira que ele está a fazer? Não, eu nunca sabia. Quer saber que é lá? Aquela ideia nunca tenho. Nunca lá, nunca saber. Esse banco ali, sim, já é daquele tempo, né? Esse banco ah? já é antigo, sim, sim. Já antigo. Ainda tinha mais banco, mas só que já sim. tudo... Uhum. Então, não te, agora não te vai para onde? Que não te vai para parte do seminário, de lá de onde é que funciona agora, como salas de catequese. Doutor José Dias, ele estava a morar ali. Depois ele larga ali, ele cedeu que era para ser seminário. Ele foi um médico conceituado, ele destaca no seminário do seu. E ele foi um médico, ele destaca porque ele foi primeiro a descobrir que tinha uma doença provocada com a pedra nas rins. Portanto, ele tornou-se famoso, primeiro médico. Yes. Esse espaço ali sim, foi um espaço de grande relevância onde é que formaram-se homens de cabeça que não tem ali na Cabo Verde. Primeiro não tenho que dizer que não tenho que mostrar um grande símbolo de ilha, que é dragoeiro. Dragoeiro é uma planta que atinge centenas de anos, um árvore de grande dimensão. Mas ali não também mostrou a ele ao longo de programas. Por agora, não na cidade de Ribeira Brava e não também espiar um lugar ali sim, que é o importante quando começou a visitar uma cidade ou um local, é para espiar mercado, porque é através do mercado que você tem ideia mais ou menos do que é que pessoas consumem no seu dia a dia. Então, nota ali, é um mercado que foi remodelado. Ali tem vários serviços. Primeiro, nota ali para a zona de legumes. Bem. Bom dia. Bom dia. Dona Zbenda, que não queria saber o que é que está vindo de ali, o que é que mais pessoas estão a comprar. Não, isto está comprando sempre de tudo um pouco. Sim. Que é tem movimento de pachu. Sim. Para se base de pachu, coisa. Mas cada pessoa que chega aí, aquele bocadinho, aquele creninho, que pouco ele te leva. Ah, mas ali também estou consumindo cheio o feijão, não? Sim, agora é que está começando.
Ah, e pessoas para dizer, tchau, feijoada na casa? Sim, feijão e um comida especial, mas tem tchau ferro, ele é bom para a saúde. Sim. E para além de feijão, o que é que pessoas mais estão a consumir? Não, está ali para tomate, está ali para cenoura, batarraba. Tchau, gente também está a gostar de ali para mandioca, uma banana, a batata doce que é para ferver, mas é fervido de tchau. E a cebola verde, só te gosta de cebola verde? Cheu, cheu. Qual é que a diferença entre cebola verde e aquele outro? Não, ele depende do gosto de cada um. Tem quinta que gosta só daquele seco e tem quinta que compra todo esse trançado também. Aham. Bom dia, jovens. Bom dia. Programa Descoberta, Zotarina Mercado, vem comprar verdura para fazer almoço? Sim, senhor. E o que é que vem comprar? Vem comprar banana. Lina. E na cidade de Ribeira Brava, o que é que estou a fazer no tempo livre? Estou a jogar bola. Aham, e mais? Estou a passear na praça com os amigos, assim, descontra-me até. Tem mal que esteja assim, andando de bicicleta, dá para preguiça, vá tomar banho na mar. Vou fazer assim. E babá para preguiça, dali é cheio longe, ou você vai na corra? E 8 km. 8 km, tem que vá na corra de bicicleta, né? Bicicleta é porque tem perna. Bem. Bom dia. Programa à Descoberta. Esse andar ali sim. Um vez era peixe que está por ali ou não? Não, ali hoje é negócio. Diversos. Tipo boutique, venda de. Exatamente, venda de sal, venda de coisas. Assim. Mas vale a pena ter um negócio ali dentro? Mais ou menos. Movimento pouco. Sim? A senhora ali que tem dá-me conta dizer que é para ti parloa. Petiporloa. Curiosidade, não sabe o quê? Petiporloa, a gente só nem claro, gosta de falar petiporloa. Mas qual é a coisa no sentido que este empregado? Qualquer palavra, qualquer conversa que este falar, não está a dizer petiporloa. Não está a dizer dona, não é o seu nome, petiporloa. Não. Petiporloa. É que assim, de toda maneira. Lena, menino, não está a falar petiporloa? Não sabe? Não, senhora. Pati parlou um termo que estes usa ali frequentemente, mas nunca te consegui saber se é significado e onde é que não tem empregado. Ok, é no bairro. Depois de Ribeira Brava, não tomar uma estrada, mas ao longo da estrada, um vale completamente verdejante. Tem de tudo, em termos de agrícola, é que é jardim, é só agricultura. Costa algum tempo para fazer moda. Oi, como é que é o nome? É Dylan. Vou-te morar ali na zona ali. Como é que vou-te chamar? Toch. Toch. E vou saber porquê que ele tem esse nome? Não, esse nome... Quer saber falar você? O que é que a gente está ali na zona? A moia bananeira? Sempre. Nós estamos a base de agricultura e animal. Criação de animal. Agricultura é regadio? Sim, regadio e sequeiro. E sequeiro também. Sequeiro é o que é que está a dar? Nós estamos a fazer moda milho, feijão, faba, ervilha. E o que é que vou-te estudar ou vou largar a escola? Não, minha mãe nunca continua a escola, consigo-me a trabalhar. Mas é que vou trabalhar. Boa tarde, onde é que você está? Está bem. Você dá-nos um felinho ali, onde é que você estava aí? Estava para Panta Riba. Panta Riba tem o seu lugar, você dizia-me que... Está para Favadeira. Favadeira é uma povoação? O que é que sim. Lá é? Ela é um lugar que a gente mora. Ah, você mora lá? Sim. E lá é, mano, que lá é? Ela é moda fria. Mas igual, né? Pessoas que vivem da agricultura, criação sim. De animal, é? Sim, sim. Quer dizer, minha que está a dizer, você que não está a dizer nada. Você dizia-me, dá-me uma novidade daquele lugar. Não, porque eu tenho novidade para ele. Lá você gosta? Ela é de seu. Tranquilo. Tranquilo, sim. Ah, bom. Então, não tem que continuar essa estrada, se não vá para ali. Depois dessa povoação ali, qual é que não está a chegar? Depois desse lugar ali, qual é a zona que não está a chegar na ele? Maria Palinha. Campinho. E mais? Água da Espata. Essa água da Espata é a mover falar cheio dele. Qual é a casa? Por que é que estou a falar cheio na ele? Que sim. Lá é especial, não? Você quer falar mais nós? Não, gente da água da Espata é que te explica. Mid de Toch. Ok, então quando nós chegar lá, está a explicar a nós. Exatamente. Tchau, sim. Boa viagem. Não vai. Quem que é professor, monitora de jardim? Jardim onde? Jardim Amor de Deus, lá na vila.
Quanto criança que lá tem? 100 e tal crianças. Mas é dividido? Dividido, sim, tem tudo parte. Tudo quase tudo zona. E a escola de começar, a gente começar o quê? De manhã? Só começou 8 horas, saí para 4. 4, da 4 e 10 já estou lá para casa. Hora vai para casa. E se os pais, portanto, te pagar para mês, para transporte, né? Se pagar para mês, sim. Qual é que é a sua idade? 4, 5. Boca tem medo. Olha lá um a dizer que tem medo. Vê ouvir. Vê falar. Mas é que bom nome? Daniela, botei a programa Descoberta. Aquele programa tem televisão. Televisão. Sim. Aquele lá. É aquele lá, sim. Mas tu gostas do programa? Sim. O que é que vou querer? Botei também. Ah, nem tu deste programa Descoberta. É tudo camada. Ele apanha tudo faixa etária. Então, Zó, tchau. Tchau. Okay? Tchau. Zó, quero te dizer a Descoberta. Tchau. Tchau, Descoberta. Tchau. Ok, boa viagem, gente. E o que é que tu queres ir? Calda. Calda. Calda está pela cana. Tu queres dizer calda ali. E maneira de virar grão de bote. Vai ser depois de estar em fermentação. Está em fermentação de sala especial, hein? Sim, de sala. Vai ter que estar para ficar candinha. Depende de cada, às vezes 3 dias, pode ser até uma semana também. Antes era boi que estava a puxar, agora tem-se máquina, não é? Sim, sim. Mas esses mãos deviam estar protegidos ou não? É. Hã? Olha, menino, é uma máquina, não é? Só te lembrar um programa que não fazia, lá no interior de Santiago, aquele senhor que tinha dedo. Acho que os outros só te lembrar. Foi panhote, que as dedos, foi uma máquina, moda esse. Porque as que tu usam proteção. Aquele outro senhor também, está sem luva, sem proteção nenhuma. O moquinho conseguia ficar assim, mas não foi? Nada. Máquina de pegar de boi, são pois. Eu contando, moquinho. Então, para depois. Chama. Bata a pó, aquele outro se bate a puxadada, é assim? Sim. Chama-a. Chama-a esse esquema ali, a maneira. Que essas viagens ali, como depois nem poder prender. Hã? Vou poder? Sim. Não te meter tão tempo. Pega ali. Agora a mim que está a dizer cá. Ah, não te meter três. É? Se não, tinha só dois. Só dois. Ponta. Ave Maria. Vamos começar já a dar a raca. Onde é que ele ponta? Tinha sim. Só um? Sim. Então não vai. Arranca a máquina. Gente, é muito sábio, estou a dizer, terá-te uma estrada de maneira que é, este a cortá-la assim, que é para ele poder, tem que ele, que é para ficar moda fina, para ele poder entrar na máquina, pois este vai-te empurrar-lhe como um menino, está-te empurrar-lhe, mas que medo, não está, só dar um empurrão assim, está atrás, modo menino tem medo. Aquele outro câmara menosinha, mais boca ficar com ciúmes. Não tem homem de drone, nem nada. Amor, carinho e dignidade. Mulher, cabo verde, florir. Oh, que sabura! Não acabou de chegar aqui. Vida, amêndoa, quer dizer que é senhor. Amêndoa. Não acabou de chegar a amêndoa, já vem ter que nós. Já está aqui na escada, também bem outro nós. É amêndoa de Seidar. Oh, que lugar espetáculo. Te imaginas dizer que é esse? Senhor, boa tarde. Boa tarde. Não acabou de chegar já a amêndoa aqui? Sim, sim. Ah, é sim, neste. Não, para ali é sim. Está boas-vindas a visitante. É, sim, sim. E esse. Os outros ali sentados ali, sim, não querem bem saber. Deixa-me espiar que gente lá assim. Pera. Ué, mas olha, senhora, louco. Desembraçada. Sim, sim, senhor. Boa tarde. Boa tarde, mas e você está? Um sadreto. Está tudo direito. Está bom. Disposição. Está bom, está tudo direito. E a graças. Sua atividade ali? Quem é na ela? Nós e. E Cascavilha, não apanhei, não está cascando. Onde desapanhei? Aí na horta. Já tem horta? Sim, não tem horta, graças a Deus. Onde é que a horta está a ficar?
E sorte a pedir assim é tudo, tudo a nota, poder não te apanha. Uhum. Ou na nossa, ou na gente. Yeah. Ana de gente também te apanhou-te? Sim, sim, sim. Não, estamos a te mostrar a minha horta que me vai apanhar e vai para a praia. Não, mas que a gente praia agora nunca deixasse apanhar. Ah, não, mãe, porquê? Pá, porquê que você vem dizer-me assim? Porquê que és que pode? Nunca. Ah, a praia é que dá para comida. Ah, é que me dá para comida. Ah, lá tem mais teu. Ah, por isso é que gente praia que pode apanhar, mas na praia tem mais teu, que isto está a dizer. Não é nada contra gente praia. Não, é? Não. Mas isso é que é o cozinho, esta liba. É todo dia. Senhora? Que gente de praia, tudo é de nossa também. Exatamente. Mas não tem, não tem teu amigo na praia. E nós tudo é crioulo. Nós tudo é crioulo, sim, senhor. E deixa-me dizer a você, todo dia eu te vou apanhar. Você te vai apanhar também? Mesmo que te vá apanhar, mamãe, te mandei isso, mas não vá apanhar, não te casca. Aham, e tu dias a te apanhar? Ah, conforme sou muito aqui, me vá apanhar. Mesmo que te pude bem. Boi é piquenique, coração grande. Tudão com bairro e só saudade, saudade, saudade. E depois, já não é que. Bem, é a quantidade. Bem, é a quantidade que a gente tem. Diz que horas os atalhos. Tem uma qualidade de vida, não sou outra, viver direito, saúde. Por acaso, nunca de mal te falar de Deus. Uhum. Modo, acho que respirar esse ar puro, estar no meio desse verde, te dá mais saúde, sim, ou não? Mais qualidade de vida. Sim, por acaso. Não está para saber. Yeah. Agora, doença não sei, mas Deus é que te dá tudo, gente. Sim. Cada um tem sido dor de cabeça de cimada. É mais assim. Saudável, sim, é menos nervoso, não de cidade, mas é mais nervoso. Ah, exatamente, sim. Não está tudo tranquilo. Uhum. Graças a Deus. E no meio dessa tranquilidade, não tem aproveitar, não tem levar um jamêndoa. Já te dá um jamêndoa, gente? É, mãe, isto está pena, tchum, você vai mãe, está pena, tchum. Eu não estou fazendo uns cabeças, mas às vezes está dentro de nós. Pronto, de qualquer maneira, eles é dentro de nós, mas as duas que recebem hoje naquela escada, e nessa tranquilidade que ela lhe. Alô, bom dia, senhor. Onde é que é o nome, por favor? Pedro. Ah, Pedro Garra. Estou de Cabo Verde, programa A Descoberta. Não queria saber de esse caminho que não está bem, se não está direito, da Rafael, que não queria. Não, lá. Caminho está direito, caminho está direito. E não está no caminho certo? Ah, está no caminho certo, sim. E senhor, o que é que o senhor está a fazer ali na Saninclau? É de provo dali, não é? Ah, me de Segreber, me nativo de Segreber, me trabalho ali na Serviço Autónomo, na água. Qual, onde é que é a zona de Segreber? Aí, Dona. E a Carvoeiro? Ah, aí, Carvoeiro. Ah, não está a dizer na Saninclau? Não, não falei, Segreber. Aham, e vem assim, qual é o que o senhor está a esperar carro? Opa? Não, me está ali na trabalho, digo-me está a trabalhar, me está. Agora, no Creba e Tarrafal, o que é que coisa sabe que lá tem, assim, que não pode olhar, coisa divertida? Ah, Tarrafal agora, me demora longe daquilo, não quer saber. É, mano, linha, se quer te dar benção? Me dá benção. Marinha, te chama? Sinto bom. Hã? Mas onde é que nome linha? Ileana. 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 Com H. É, hã? É H. E, dona, ali, sabe a zona ali? E onde é que é o nome de zona? Carveiro. Carveiro. Não tem uns alguém que está a falar de Carveiro? Carveiro. Carveiro. E, dona, o que é que dona está a morar ali na zona? Está a morar assim. Minha casa é aí, sim. Uh-huh. Água. Deu uma água de cima, levou-me. Agora estou a morar ali. Mas assim. Naquela água vem de cima? Sou uma de lã naquele rocha, naquele chão. Foi quando choveu? Ah, bem bafona ali. Casa andou destruída? Casa que... bafou. Uh-huh. Água. Estou andando na casa, se trouxe nas janelas aí, sim. Uh-huh. Tudo, porque eu já andei com a minha mãe, já que tenho uma moradia de fiança. Sim. Moradia aí, e só que tinha caságua. Só nasceu. Aham, só nasceu. E dona de continuar a morar ali, mas vem chuva, é perigo outra vez? Não, agora um filho de meu que está aí, nasceu. Nasceu. Aham. Que chuva, está bem? Mas que ninguém quer ficar frio naquela altura. Não, né? Mas coisas boas, tudo na água. Tudo na água. Ah, coisas ficam também na água. Tá bom. E o quê? Dona, estou te assinando em Cláudio. Mas sabe, gosta ou era um desses? Ele era mais tarde. Me nasci ali, até esta. Uhum. Muito ali. E ambai, só tendo a Lisboa doendo, nunca tive nada com folha. Uhum. Mas se falarem agora, se Nicolau é mais sabe, gosta assim ali? Agora, gosto de cada um. E como nasci, nunca tive.
Tu te armaste, sabe, igual assim, ou um beijo, quando era mais pequenote? Não, quando não era mais pequenote, tu estás castigado para trabalhos, para tudo. Já agora trabalho nas jovens, já é mais pouco, e não ia que eu te podia trabalhar. Então, agora sim, é mais certo. Para nós, não está ali. Está ali, está bem. Ok. Então, saúde, prazer. Obrigada. Bom dia. Tchau. Não vai. Já é hábito para caminho, não te bata detectar coisas, não te bata parar. Não te parar na fanjã, porque esse planta que não tem ali, ele é de Ilha de São Nicolau, é um símbolo, aliás, e ele pode atingir centenas de anos, mais de 15 metros de altura. Seu nome é Dragoeiro, quase que nós todos já ouvimos falar nesse famoso Dragoeiro. Para caminho para Tarrafal, não tem que parar na povoação, é claro. Nota na Fanjã, segundo a informação, é um dos perímetros de agricultura mais grande que tem ali. Já notei ali sim, dois, tudo indica dois agricultores. Bom dia, já está de trabalho a terra. Bom dia. Sim, não estava aqui, Sacha. Para pôr batata inglesa. Sacha para pôr batata inglesa. Sacha, que não sei falar. Ah, vou aprender um ali na San Inclau, é Sacha. Sacha para covar, para pôr batata. Sim. E deixa eu dizer uma coisa, ali, essa extensão ali sim, já tem o tempo que ele é assim verde ou tem altura que ele está de seco? Tudo roda, tem praticamente ele está tudo verde. Então é rega de gota a gota ou... Ah, você tem rega de gota a gota ali? Rega de gota a gota, todo tempo. E o que é que você tapou mais ali? E mandioca, batata doce, aquelas coisas assim, banana. E jovem te trabalha a terra ali ou está a crer? Tinha o jovem te trabalha ali. Boa te trabalha. Aham. Dá-nos mais alguma indicação da zona ali, vou conchê-las. Li como está a morar, Fanjã. Então, dá mais alguma informação dali? Não, li uma zona tranquila, ali não te vive a base da agricultura. Aquele, tudo jovem está trabalhando na agricultura, cada um para si ponta. Sim. Assim, dia a dia, aquele que é dia a dia de jovens de Fanjã. E quando você terminar o trabalho, tem alguma coisa para fazer, para divertir? Depois trabalho, quinta joga bola, estava a jogar bola, outra coisa assim. Quer dizer, bonito divertimento. É, a demonstrar a felicidade de jovem dali, este trabalho à terra, e depois este vai jogar assim futebol, este vai distrair, para no dia seguinte retornar à terra para trabalhar a agricultura. Não vai? Os frutos cheios de morabeza, amor, carinho e dignidade. Oh, Cabo Verde, foi um grãozinho de terra. Eu não queria saber se ia ser de alugar ou é maneira, ou dizer, tipo é autocarro, estava a caminhar passageiro ao longo do caminho, é maneira que você trabalha? Assim não estou a fazer, não sei nem que lá, o serviço sempre para trabalhar, te apanhar, aluguer, assim. Estava a uns anos, outro te apanhar, te apanhar. E quando é que tive essa ideia de bem... ter um IAS para vir ficar a fazer esse trajeto? Eu tenho um ano que São Nicolau adapta neste tipo de serviço. Então, quando me entra, tem 9 anos que me entra na praça, mostro esse tipo de serviço. Um coxo assim. Anos, antigamente já tinha, era Pijô que carregava a gente, mas depois... Na caixa aberta, sim, que era caixa aberta, perigoso, sim, exatamente, sim. Agora... depois, bem,
que trazesse aço, depois ela está modernizar. E tudo indica que era um serviço que está algum, que é? Pelo menos tem uma ocupação e tem um rendimento, não? Sim, é só que São Nicolau está a ficar mais costa para uma toda gente da CID. Jovens estão a passar ali tudo. Mesmo na zona é batido, gente. Mas porquê que a gente está a sair? Oportunidade, às vezes, problema de emprego, só porque tinha o tempo na casa. Mas os pais que têm um dia de trabalho. Então isto resolve, vá para o Chile, vai espiar oportunidade. Especialmente de... sabe que tem pessoas que de São Nicolau, familiares e tudo. Um está bem, de uma outra. Num ano tive três sobrinhas bem. Antes já não tinha um sobrinho, tinha bote, depois dois ou três sobrinhas. E chegando na sala, eles conseguiram tudo este emprego? Provavelmente que sim, isto bate a desenrascar lá. Imigração ali na São Nicolau, e mais pessoas também para a Itália, ok? Itália, tem que ir na Holanda também. Maior, antigamente estava em Portugal. Já Portugal agora se vai para outros países. Holanda. Então, se eu tivesse a oportunidade de emigrar também, votava bem? Quando tinha 16 anos, não pensava nele, mas depois me entrou um caminho que eu podia entrar. Pessoa está mandando documento para. Que então, caminho que vou entrar agora? Várias coisas. Na descoberta, vou poder estar tranquilo, vou poder dizer. Uma zapadinha e tudo e sim. tal, nunca sabia que gosto que ele lesse vim descobrir, fala que se calhar podia mandar um documento. Então vou ter um conselho a pessoas que têm aqui ideia de entrar na vida de padinha, droga, assim. Que sim, conselho que, especialmente para quem já me continha naquela altura, como sabia ainda tinha o poder que está na ele ainda. Já é tempo que as abandonar. Que as cada vez continuam na ele. Porque que acabou para a juventude. Comecei rápido, mas este ainda infelizmente está lá. Mas para conseguir. E ele está destruído, quer é? Sim, claro. O meu pensamento já que era normal. Não estou a dizer que é normal. Exato. Tá. Obrigada, então. Viagem normal. Uma boa viagem, acabou. Bom trabalho. Tá. Cabo Verde, que te interessa a mão da boa. Puta ponta, sinto saudade. Sempre que me sentimos tão longe e bom. Canta no sino mais alto. Honor em mim tem teu orgulho na voz. Porque é pai de tudo que olhas, porque é mãe de tudo que ouve, porque faz e mora dessa conche nos pôs. Bom, disse é caminho novo, não há um mirador. Verá, está a pesticar zoco. Que zoco está a fazer mínima ideia frio que está ali. Esse ali é frio que nem um cochava na Serra Malagueta quando não estava a fazer programa lá. Ali é frio, não tinha que pôr casoco. Portanto, estava a dizer que ali é um mirador. Dali onde é que não pode vistar toda a paisagem. Gente, olha a Vila Brava, olha a cidade. Cidade de Ribeira Brava. Bem mostrar. Dali Bota Vista é teu povoação, aldeias dali da Ilha de São Nicolau. Prometido é devido, nota já na cidade de Tarrafal, a não chegar ali, onde é que não tem
é porto, é praia, é lugar de pesca, mas também não tem um rio que foi construído, tem poucos anos, e nós também já rapidamente tentar falar com este turista. Hi! Português? Não, português, francês. Francês? Sim. Vous êtes touriste? Touriste. E qu'est-ce que vous pensez de ici? On vient d'arriver. On vient d'arriver. Oh. On va découvrir la ville. Découvrir? Oui. Oh. Moi, c'est le problème. Si, habla espagnol. Ah, habla espagnol. Si. Habla espagnol, français? Si, français et espagnol, mais... anglais, si quieres. Ah, oh! Ça, c'est bien. Moi, je parle un petit peu, mais. Ok. Oui. Au revoir. Les autres sont français? Si, c'est la famille. Ah, c'est la famille. Famille. Et si. Vous êtes ici pour si, découvrir... En bateau. Parce que ce programme s'appelle Découverte. Découverte du Cabo Verde. Et viva Cabo Verde. Au revoir. Au revoir. Notre pays, lui, a passé. Bon dia. Bon dia. Esse peixe, onde é que vamos comprar? Comprar ali na Caís. Uhum. Na rede. Ah, estou a comprar peixe para o restaurante? Sim. Não, és ali para a casa de um morto que morreu ontem, bem de Ilha do Sal. Oh, Deus, dá-nos conta. Aham, agora é assim para livre. Deus, dá-nos conta. A minha vida é assim. Não, não pode, espera, pode ir. Esse peixe em cima não é que seu nome? E é ali dobrada. Dobrada? Dobrada, sim. Ele servir para fritar? Para fritar, para cozinhar, para tudo. Também para fazer col de peixe? Fazer col de peixe. Espera, ali tem um prato de San Nicolau típico, que é uma comida que você fazer. E qual é? Uma comida mojo. Ah, mojo de San Nicolau. Aham. Não, ali para fazer de carne, de galinha ou de capote. Mas nem você faz ele, esse mojo de San Nicolau? De pôr capado ou carne sim, de vaca? Sim, carne de vaca. E a mandioca, uhum. Batata doce, batata inglesa, uhum. E cenoura, que isto tipo assim. Uhum. Assim e peixe tipo igual, assim, fazer tudo de maneira. Peixe feio agora e de batata inglesa, ou fritado assim, ou cozido. Uhum. Uhum. E onde é que compraste aquele peixe ali? Ali onde é que na, você compraste? Na Caís de Tarrafalho. Lá, é lá que ali, é sim. Na então Caís Peixe. Então não, vocês se podiam ir. Não pode. Ok, sim. Tá, tchau. Saudade, que a terra de San Nicolau. Saudade. Oh, saudade, essa é minha terra de San Nicolau. Saudade, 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 essa é minha terra de San Nicolau. Saudade, saudade, oh, saudade, essa é minha terra de San Nicolau. Essa que é a vontade de chegar dia domingo, que é para não poder estar nesse programa à descoberta. Sim, eu não prometeba no episódio anterior, não continuava ali na Tarrafal, e ali que não está, não está na Esporte Cais de Pesca de San Nicolau. Não está a gostar de vocês, aproveitem-se um momento, que é para falar o governo, não me se tem apoio para se mudar-se cais de pesca, porque na San Nicolau nunca tem cais de pesca, inclusive, você não tem um problema mais na pôr uma... Uhum. Há pescadores que estavam para mar na barca industrial e semi-industrial, uhum. Mas nunca podia entrar na caixa. Então não está pela. Mas, não está profita. E lhe quando está a dizer para acabar para a pesca, mas de Marta Bró, porque as coisas eram os pescadores também? Alguns te desafia e te acaba por bem. Sim, e quem que está a pescar aquele peixe? É que tipo de peixe que estava para levar para a fábrica de atum para bem enlatar? Quem é que está? Não, normalmente ele é feito para outros. Não, outros tipos de bote não. Esse ali é bote, ele é um auxiliar de um barco de pesca semi-industrial, uhum. E que vai fazer um pesca de rede de arrasto. E quando é que este fazer aquele pesca lá? Aquele pesca, não, ele é feito diariamente. Ao longo do ano. É a rede da resta, este é a rede, não é? Sim, sim, ele é um rede lançado. Ele tem um cabo, uhum. Onde é que este larga nesse bote ali. Este é um pântano praia, este vai preencher outro praia. Uhum. Outro depois pântano, a gente trazer aquele atum? Não, atum normalmente é pescado a linha ou a vara. Ah, esse atum que este sim, levar sim, para conserva? Para conserva. Sim, sim, ele é pescado a linha e a vara. Depois a gente levar para lá, para baixo da fábrica, para baixo da terra. Mas é mesmo o atum que este lá está, tem outro? Sim, sim, tem melva. Uhum. Tem melva e cavala também. Uhum. Uhum. E ali na Tarrafal o que é que um poder baspiar mais? Para além de me querer para a fábrica de
peixe, onde é que vão poder levar mais? Fábrica de peixe. É só ali, esse pedaço de queijo e fábrica, em termos de pesca, é só esse. Mas vamos ver, tem outras coisas, tipo lugar de artesanato. De artesanato. Pintores de quatro. Pintores de quatro, assim, quer saber. Há dias tinha um espaço assim aberto onde é que estava até dispor algumas peças de artesanato, mas de momento lá está fechado. Bom, e que espécie ele também me conhece. Ele sabe dizer, não te acreditar, por mais dele, ele é dali de Tarrafa. Como está a gostar de vocês? Não te continua a viagem? É aquele pedacinho sim, de... Sim, não te filmar. Aquele pedacinho de queijo, não, não é? Não te filmar, que senhor. Ok? Agora... A mensagem. Não vai. Cabo Verde é um grãozinho de terra que Deus plantou. E não sei daquele queijo de pesca. Onde é que não olhar hoje foi um bom dia de pesca, só que foi só uma qualidade de peixe. Dobrada, má dobrada também, sabe? Não entrar dentro desse mercado para ficar logo ali ao lado. É pescar, bem ali comprar batata, comprar mandioca, banana verde, pôr na panela, fazer aquele caldo de pesca. Tem que andar cheio. Não espia ali. Dona, esse mercado tem quanto tempo que esteve ali? Nunca se falou assim, tanto tempo, mas já é uns 2 anos que se deve ter. Está mexendo bem para Diana que devia saber quanto tempo. Mas ele é prático, ok? Quando as pessoas vêm comprar peixe, está. É, quando vêm comprar peixe, compras a verdura. Aham, e vende a tabadrete? Vende, está razoável. Para lá buscar as verduras, onde é que é? Feija, depois. Que lá é que tem tudo as verduras? Lá é que tem tudo verdura. Ali cá tem? Não, o nosso produto vem lá de feija. Aham. Mas quase, se quiser fazer um caldo de peixe, primeiro coisa que está a pôr? Mandioca. Mais o quê? Batata doce, abóbora, batata inglesa, banana verde. E inhame? Inhame tem muito pouco na Sanigrau. Por quê? Talvez está pomo d'água, estraga o teu tarrafado, não. Tem uma zona aqui de Ribeira Prata, se faz braço, queimadas e que tem sempre inhame. Espera, acho que espécie de mandioca, se preço, se igual a Santiago e Queijotilho, ou se não, espera. Oh, Cabo Verde é um grãozinho de terra que Deus planta na meio do céu. E não tem ali as meninas que já saí de escola? Que classe que vou estar? Segunda. As minhas já minha, qual é o programa? E Descoberta. Descoberta. Botou ele? Sim, tu tia. Ah, o que é que vou-te gostar mais na Descoberta? Eu vou. Ah! É mim. Tchau. E qual é a classe que vou estar? É terceira. Ah? Terceira. Botou aí o programa também? Sim. Que, no programa e com mim, né, ninguém conta ela. No programa, o que é que vou-te gostar mais teu? Se é hora que não te vá para lugar de peixe, se é hora que não te vá para lugar de campo, o que é que vou-te gostar mais? Bonga! É mim. Pronto, mais um beijinho. Ah, então tchau, tchau. Vou gostar de dizer também, ok? Beijinho. Tchau. Quando é que me está a dizer? Obrigada. Não, bem a nós. Ah, olha. Bem a nós. Quer dizer assim? Sim. Ah. Não vai. Não. Fala português? Não. Não. Seulement français? Petit peu. Un petit peu. Vous êtes de la Hollande, Pays-Bas. Ah, Hollande, Pays-Bas. Oh, moi, je ne sais pas parler hollandais. Ciao. Tiens, vai porque me falou tanto que sou hollandês. Ciao. Ali não tinha Albertina ali que não tinha na caminho, não tinha lá de cima, ali vem a nós para ali, ali vem a nós para lá. Albertina, porquê? Porque eu estou gostando de programa Descoberta. Estou a seguir todo dia de mim na RTC. Uhum. E foi por acaso um BMCP peixe, uma agente da RTC está a fazer o programa Descoberta. Uhum. E botei um fitch também que vou dizer. Botei um mocinho também, estou gostando do programa Descoberta, estou gostando da Filomena Vera Cruz. Uhum. Ele está nas jardins, que ela sempre está a trazer, ele para mim participa no programa Descoberta também. Uhum. Vou ficar para uma próxima oportunidade, que ainda não tem ficar em imagem. Se Deus quiser, ok. Está bom. Está bom, então, obrigada. Venha connosco. Pronto, não estou na estrada, não estou para
conhecer também um de que as sete maravilhas de Cabo Verde, nota traça rumo, cima tudo verde. Yes. Ah, dali não estou a dois ilhéus lá de baixo, um é ilhéu branco e o outro é ilhéu raso. Está boa a visibilidade? Vale a pena, vos outros bem. Quando é San Nicolau, convém belíssimo. Vale a pena. Olá, boa tarde. Não encontro... Chegar ali noutra tia escadinha é a melhor maneira, essa escadinha, está a dizer? Me quando me desci, não lá está andar. Mas algum temor, mas não subi muito bem fácil. Uh-huh. Mas valeu a pena bater lá de baixo. Uh-huh. Ali não está bem. Tá. Nós ali não está bem. Não, isso é escadona, que escadinha, né? Oh my God. Por fim, não, que é tubarão, parece-me, né? Quem que é a senhora? Né? Ah, Cabral! Oh, Cabral! Que lá é o quê? Bem oiás! Bem oiás, que bom joio! Lina Marta Sanin Claulina Carvoeirinho, bem oiás! E já ouvimos o que falas bem! Exatamente! E já ouvimos o que nice! Meu Deus, olha onde está! Aham! Isso vem tudo em grupo! É, eu ouvi gente a ver. Ainda bem, exato. Olá. És bem, Juvino. És Juvino, estou falando de Vida. Ah, sim? Bem, muita santa letra de uns rabados na água. Aham. A gente está esperando que volta da Vitala no presente. E sim, mas não tinha boa dizida a não chegar naquela região Praia Branca, onde é que nasceu Paulino Vieira, a não tinha dito, mas também lhe nasceu compositor de aquele morna Saudade que Cesária estava a cantar, um morna também muito conhecido, não só ali na Cabo Verde, mas também no estrangeiro, inclusive tem músicos estrangeiros que já começaram a tocar essa música Saudade. Saudade. Saudades, minha terra, San Nicolau. E ali é a entrada para essa região, que é a Praia Branca, assim não tinha dito, e lá de cima não tem escrito. Terra de Saudade. Saudade, saudade, saudades, minha terra. Vou parar ali sim, precisamente porque não tem indicação que ali que era. Estava a morar, já morreu há uns anos, Armando Zeferino Soares, era ali que era a sua casa, aquele compositor de aquele morna Saudade. Saudade, saudade, diz minha terra, San Nicolau. A fonte está de chavaleiro na praça, lança-se de travessa na praça, todo mundo. Ana vão na vó, ana vão catre, puxou-se catre, atra catre. Vontade na praça, chavaleiro. Atracante, chosso. Quero Cabo Verde. Vuta ponta, ergue bandeira. Canta no sino mais alto. Honor e me entende. As outras escolas agora? Não. As outras, então, as outras trabalham agora? Sim. Pesquisa, não sei. Pesquisa o que é que as outras pesquisa? O que é que o professor manda pesquisar? Sobre Amílcar Cabral.
De quem que sabe quem é Milcar Cabrali? Eu. Então vamos responder. Milcar Cabrali quem? É um senhor. E mais? Independência, Cabrete. Sim, de Cabrete. Exato. Cabral é liberdade, com a memória de herói e povo. Ah, então já pesquisar, já vai espiar mais coisa dele. Tá bom? Sim, sim. Vamos saber um jogo que é pedrinha. Quem que sabe? Sim. Então você vai fazer aquele jogo lá que não queria vai mostrar pessoas, é maneira que a gente a jogar esse jogo. Para não vai mostrar meninos de outra ilha, maneira que esse jogo para poder prender. Vamos lá, deixa que saber. Já vai fazer aquele jogo que nós não temos a espiar a gente. Assim. Vou também. Quem que é de onde é lá já? Cristiano. Onde é? Ah, ali tem um cyber. É ali que é aquele cyber que as meninas também pesquisar na internet. Que é para poder enriquecer esses conhecimentos. Bom dia, Cristiano. Qual é que foi a ideia que vou tive de ver com esse cyber de maneira que surgiu essa ideia? Essa ideia surgiu através de como poder as meninas de escola um conhecimento de massa, de aprender, pesquisar também o que te faz necessidade na escola. Sim. E também, às vezes, modos de divertimento também para crianças, né, de sistemas livres também. Sim, ali tem jogos. Qual é que é o jogo que estes jogam mais cheio na computador? Tem jogo que se curte mais cheio e jogo de futebol. PlayStation tem, ok? E depois assistir ali uma hora é tão tempo que cada criança está a pagar? Não, às vezes está vazio o grupo. Está dividido, está a pagar às vezes 20 escudos cada um menino. Se tem um grupo, isso divide, está a pagar. Tá bom. Ok. Muito obrigada. Não vai, gente. Não queria ir para um local que é Rocha Escribida, que não queria ir para hoje. E onde é que não está bem? E qual é? Aquele lá? Ah, ok. Obrigada. Tchau. Olá, Ribeira Prata, logo. Ah, é ali que é Ribeira Prata, a não chegar. A senhora não perguntou a um rapazinho onde é que é Rocha Escribida, a dizer nós esse caminho, viu, assim? Sim. E o que é que não pode dizer, Rocha Escribida, o quê? Que escreve dizer? Não, Rocha Escribida está a dizer assim, que ela é um letra foi feito desse antigamente. Agora tem que encontrar um por Rocha Escribida. Tudo que vem para a Ribeira Prata estava a saber o que é que é uma letra, fica difícil. Gente a ler? Não, é difícil enquanto é, mas antes, mas não queria falar que é... Para não ali alguma coisa lá? Sim, mais difícil de ter alguma letra. Alguma letra, também que ele é feito desse antigamente. E, digamos, ali é visitado para tio turista? Sim, sim, tio turista, sim. Mas também de todo dia? Ou sim, não, às vezes, pronto, eu caí todo dia, mas sempre também, para ajudar. E, para além de Rocha Escribida, o que é que não pode hoje ali, assim, também, que é bonito? Não, podemos dizer esse fundo da Ribeira. Vocês também sempre tinha água. Mas sempre tinha água, era mais bonito. Mas agora sim tinha que ter água. A água corria tudo. É Ribeira, mas lá tinha camarão também, não é assim? Sim. Sim, antigamente tinha. Mas agora sim tinha que ter. E esse tanque ali sim que tem que água ali é água de chuva? Sim, água de chuva, mas tem a própria captação. Tem essa captação também de lá de cima. E ele servir para? Para regar, para regar a horta. Uma pessoa por aí precisa de na casa de para levar roupa. Tá bom. Sim, sim. Ok. Então, não vai desabar dali, não deixa a Rocha escrevida. Rocha ainda falou de ok. Obrigada, fica direito. Bye bye. Vou saber se Rocha escrevida é maneira e de certeza vou lá na casa também. Vou querer saber. Porque ele é uma coisa desde antigamente, já centenas ou milhares, séculos passados, que aquele Rocha. Aparecer lá, está lá, que é Rocha Escribida. Ainda, a sua origem, ninguém quer saber. Ele tem duas versões,
uns a dizer que é a erosão que provoca aquelas coisas lá, que a escritura, outros a dizer que pode ser na altura que pirata estava a passar para a zona ali e que as piratas tinham aquelas inscrições lá. Mas o que é certo é que ninguém, até grinha assim, recebeu a origem de rocha escribida. Não vai espiar, de toda maneira não vai espiar. É mistério, mas não vai espiar. Bem. Ah, me parece mais a mão é um O. Espiar a mão é um O, que lá te dá a impressão que é um Y. E diz eu, o que tem a mão de um M lá assim? Isso. Um M, quer? Ah. Yeah. Boca de conseguir apanhar nenhuma palavra lá. Se vou achar a escrita e diz eu. Boca espiar direito. Eu nunca até consegui. Mas algum dia vou ter feliz para o teu tempo, que é para vou espiar se vai algum. E de vez em quando, como tem indo ali para o balado, né? Vou trocar como te espiar, sim. Mas, deixa eu dizer, pessoas da liga te estragas? Não. Ninguém quer te chegar lá para dar pedra, para fazer vandalismo? Não? Não. Aham. E teu turista de mim? Ah, teu. Também teu turista de fora. Pessoas próprias de direita, nem que lá eu nunca tive curiosidade mesmo, também. Que gente dá de... Também, mas pouco. Mas e turista também. Sim. Ah. Bom, e enquanto esse mistério que for desvendado, é que as duas versões que tem, ou é a erosão que provoca aquela escritura lá, ou então esses séculos e séculos e séculos passados, que pirata estava a passar ali, que bem ali, e tinha aquela inscrição neste pedra. Ué, dali, então é aquele. Primeira coisa, menos que as pequeninas, lá que nós gente que conseguiu és. Botei um modo é L, que é? L. L. Sim. Pois a gente tem um O, que é? O. Pois tem um outro O. Sim, pois tem outro. Que lá é modo um desenho. Quer dizer, parecia capa. Mas que está parecendo capa, não, para modo ele tem uma coisa muito grossa lá. Pois tem I. I. Aham. Mas depois também tem uma coisa que é modo um triângulo. Ah. Depois disse que te apareceu um F. Ah, creias para um F, minha nome. Ah, esconchei-me. Tipo, F. Pois, vou-te pensar que é I, mas nem I. Que lá nem I também. Que lá já é uns desenhos que as fazer. É tipo um arte rupestre. Não, mim não, mim não. Mim isto tem cansado de cabeça que se escreve. Ninguém quer descobrir quem que é mim. Que é para bem descobrir. Vou-te, é claro que mas não, né? Não bem. Povo, cis-me espiar. Oh, povo, cis-me espiar. Mambia, acabou nesse mundo. Arthur, aquele momento que nós também nunca gostamos muito de ser. Nota tão sábio ali na Ribeira Prata, apesar de que os caminhos já não andam super difícil, na meio de pedra, na meio de vale, na meio de tudo enquanto, mas é agradável, é super agradável, vale a pena quando vou bem ir a San Nicolau que bobada ali enquanto boca bem Ribeira Prata. A partir deste momento, há você ver que é hora de não bem dizer fui.